Você tá preso, sargento. Amish, a pior coisa numa situação dessas é entrar em pânico. Cara, para de falar assim. Você tá me deixando preocupado. Mark, me ajuda a mexer o banco, cara. Gente, ainda tá afundando. Merda. Nós vamos te tirar daqui, Doom. Tá me ouvindo? Como, cara? As portas são ferradas. Merda! Não era pra isso ter acontecido, Irish. Wrecker, pega minha arma. Tá pensando o quê? Agora ela é sua. Que porra é essa que você tá falando? Pro lobo sobreviver, ele arranca a perna com o dente. Anda! Negativo, não faz isso! Agora, Hacker, atira na janela! É uma ordem! Não faz isso, Hacker! Salvem-se, saiam daqui, saiam daqui! Que merda é essa, cara? Me escuta! Aí, larga! Merda, Hacker! Eu quase atirei na sua cara. Ainda bem que você conseguiu despistar. Calma, Buck. Onde você tava, cara? Vim direto pra cá, depois que a entrega foi pelos ares. Eles eram russos, né? Operações especiais. Uma hora tava lá, depois sumiram. Respira fundo aí. Tá com as informações? Tá aqui. Mandou bem. Merda. Já tá de dia. Temos que chegar ao ponto de extração. Sabe onde tá o Irish? Achei que ele tava com você. Vou quebrar o silêncio de rádio. Lápide 3, aqui é Lápide Líder. Qual a sua posição? Lápide Líder, vindo do norte. Estou na minha cola. Solicito cobertura para a minha retirada. Entendido, Irish. Deixa com a gente. Hacker, se equipa, se prepara. Me dá uma cobertura. Fique em posição na janela. Tem que proteger o Irish. Não atira! Olha ele ali! Irish, cuidado! Hacker, hostis nas janelas à frente! Mais inimigos, tá vendo? Com ele, Hacker! Mais dois à esquerda, derruba! Alguma coisa está se mexendo ainda? Pegamos todos, limpa. Me dá a mão. Você tá bem, Irish? Porra, cara. Essa casa segura não é tão segura assim. Lápide, avançando. Fortaleza, aqui é Lápide Líder. Estamos com o pacote, mas cutucamos o vespeiro. Indo para a extração. Entendido, Lápide. O helicóptero está chegando. Coloque seu pelotão em posição. Desligo. Embaixo, no saguão. Ainda não nos viram. Vamos acabar com eles juntos. Marcos, tire o sinal. Sinal que a gente mata os alvos. Cuidado, eles estão na sala com a penais!
zoado, mas estou bem. Sem acesso, desce lá! Todo mundo bem? Beleza, hora do show! Fogo na vala, galera! Estamos a caminho. Leva seus homens pro telhado. Não me deixe esperando. Rec, sonda a área. O prédio é aquele. Prédio? Tá mais pra entulho. Vamos dois!
altos. Aguardando os altos. 12 horas. Botamos eles pra correr. Em frente. O tubo de drenagem é a nossa única saída. Quase lá. Fiquem atentos. Aí, recarregando. Pronto pra sair. Concentra, concentra. Avance pra fábrica. Essa merda é o melhor jeito de subir? É o mais rápido, sem tempo pra procurar alternativa. Espera só até ver a vista da cobertura. Agora eu espero ser realmente surpreendido. Calado, os olhos abertos. Lock de líder, o radar está apitando. Inimigo vindo pelo ar. Ah, porra, socorro! Acha o ar! Porra!
Tá legal, cara? Marca algum sinal do resto da equipe? Ninguém sobreviveu. Tira um dos destroços! Não dá, cara. Ele tá enterrado. Tenta! Tô aqui ajudando o hacker. Ah, minha perna! Ai, cara. Caralho, a perna dele parece uma linguiça aberta. Você vai ficar bem, Dom. Você vai ficar bem, cara. Vou tirar daqui. Marca o combustível. Eu sei. Bora! Hacker, me protege. Sai daí agora! Sai daí! Por favor, vou ajudar! Não, você tem que sair daqui! Merda, ele sumiu! Hacker, me dá sua faca! E pra quê, sargento? Tem que cortar a perna! Ah. Fazer o quê? Hacker, vem aqui! Um lobo numa armadilha roia a própria pata pra sobreviver! Vai! O osso ficou moído, é só carne e pano que estão me prendendo aqui! Vai! Corta logo! Ele tá morto? Tá morto não, só desmaiou. Você salvou uma vida, cara. Você devia saber disso. Eu curti tipo 3 horas. Tá vindo. Pra baixo. Vamos. É. O helicóptero tá voltando. Vambora. Ei, essas eles estão bem, hein? Vamos lá. Anda. Você vai ficar legal. Vamos te tirar daqui. Você vai ficar legal. Ele vai ficar legal, vai. Ele é o chefão, é claro que ele vai ficar bem, porra! Anda, Hacker! Pega o volante! Calma, cara. Fortaleza, aqui é Lápide. Nossa fuga já era. Precisamos de outra saída. Tá na escuta? Lápide, Fortaleza rastreando vocês. Extração secundária a caminho. Siga a estrada 3 Cliffs Oeste. Entendido, Fortaleza. A caminho. Cadê o helicóptero? Sei lá, eu tô procurando. Merda, minha perna! Dom. Respira devagar. Tá tudo bem, mas... Vai aguentar. Anda, cara! Se as informações sobre o almirante Chang e os russos estiverem certas, ninguém aqui vai dar casa. Mais alguém ouvindo a introdução de Dix? Feita feita. Acelera, Hack. O Boom tá entrando em choque. Vak, o que tá acontecendo? Prepara! Hack, dá pra despistá-lo. Duvido muito. Cadê essa merda? Pra onde que foi? Você tá vendo? Eu não vi pra onde diabos foi. Olha lá! Tô vendo! Prepare-se! Acelera! Você passou bem perto. Pisa nessa porra! Tá se preparando! Sim, Lápide recuperou a informação. E? Em um eventual golpe militar chinês, os
os russos seriam leais ao almirante Chang. Confirmo o relatório de nosso contato na China. Então, o sargento Dong foi morto por alguém que a gente já sabia? Há distúrbios nas ruas de Xangai, capitão. E os russos têm se envolvido. Nós temos que confirmar isso. O fato de fecharmos Suez já é delicado bastante. Com um passo em falso, estamos falando de... Você tem suas... Sim, senhor. Partindo em direção à costa leste da China.